Professora assassinada nessa segunda 12, é a 16 sexta vítima de feminicídio no Distrito Federal. A Polícia Civil do Distrito Federal está à procura do auxiliar de cozinha, Alexandre Marciano Ribeiro, de 47 anos, acusado de matar a facadas a professora de língua portuguesa Rosane Costa Ribeiro, de 49 anos. O crime ocorreu na madrugada desta segunda-feira, 12 do 12, no endereço da vítima, um condomínio situado a AQN 21 do Riacho Fundo 2. Ele executou a companheira na frente do filho dela, de 12 anos. As câmeras de segurança do condomínio em que a professora morava gravaram o momento em que o criminoso fugiu. Segundo dados da imprensa, o casal tinha um relacionamento recente e conturbado desde junho de 2022. Ele se mudou para a casa dela há cerca de três meses e planejavam se casar no ano que vem. Nesse domingo, 11, ele chegou à casa da vítima por volta das 16 horas e deixou o endereço às 2 horas e 36 minutos de segunda-feira, 12 do 12, após o crime. Um levantamento do Correio Brasiliense indica que este é o 16º feminicídio ocorrido no Distrito Federal em 2022. Até setembro deste ano, a Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal havia contabilizado 12 feminicídios. Dentre esses 12 casos, cerca de 41% das vítimas morreram por arma branca, 33% por agressão física, 16% por objeto contundente e 8% por arma de fogo. A Secretaria de Segurança também informa que 64% das vítimas de feminicídio deste ano sofreram agressões anteriores. A apuração do site Metrópolis dá conta de que, por dia, quatro mulheres denunciam descumprimento de medidas protetivas. Dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública de 2022 dão conta de que, nos primeiros cinco meses de 2022, foram registradas 7.017 ocorrências relacionadas à Lei Maria da Penha no Distrito Federal. Deste total, 683 são de descumprimento de medida protetiva de urgência. Esse número, segundo matéria do Metrópolis, representa uma média de registros de 136 medidas protetivas descumpridas por mês, ou seja, pelo menos quatro ocorrências deste tipo por dia. O Anuário Brasileiro de Segurança Pública de 2022 revela que, entre 2020 e 2021, 2.695 mulheres foram mortas no Brasil pela condição de ser mulheres. Entre as vítimas de feminicídio, 62% eram negras e 37,5% brancas. Nas mortes violentas envolvendo o sexo feminino, 70,7% eram negras e 28,6% brancas. Uma mulher foi morta a cada sete horas em 2021. O Anuário Brasileiro de Segurança Pública é um documento anual divulgado pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Uma matéria do Correio Brasiliense dá conta de que, antes mesmo de sistematizar os dados totais de 2022, o FBSP já registrou um recorde de feminicídio no primeiro semestre deste ano no país. No mesmo documento, o Fórum avalia que a situação pode piorar diante do crescimento ininterrupto da violência letal contra a mulher no período e da redução drástica pelo governo Jair Bolsonaro dos recursos para investimento no enfrentamento à violência. O Fórum Brasileiro de Segurança Pública aponta que 699 mulheres foram vítimas de feminicídio no primeiro semestre de 2022, média de quatro casos por dia. Este número é 3,2% maior que o total registrado no primeiro semestre de 2021 quando 677 mulheres foram mortas. Os dados indicam um crescimento contínuo de assassinatos de mulheres cometido em razão do gênero desde 2019. Ainda, segundo o CB, em 2021, a PCDF registrou 17.549 ocorrências relacionadas à Maria da Penha. E dessas, 1.690 foram dessa natureza. Em 2020 e 2019, os números foram menores. Segundo dados do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios, a Corte concedeu, até maio deste ano, 5.216 medidas protetivas de urgência, total ou parcialmente. No ano passado, foram 11.082. Em 2020, 9.004. O crescimento dos números assusta. Em junho deste ano, quando a edição do Anuário Brasileiro de Segurança Pública 2021 foi lançado, as pesquisadoras Juliana Martins, Amanda Lagreca e Samira Bueno, do FBSP, declararam ao jornal Valor que nos últimos dois anos. 2.695 mulheres foram mortas pela condição de serem mulheres. Os dados indicam que uma mulher é vítima de feminicídio a cada sete horas, o que significa dizer que ao menos três mulheres morrem por dia no Brasil por serem mulheres.